Estamos chegando aqui no aniversário. Olha que lindo, gente. Olha a Laurinha, Helena, um quadro bonito. Quem são ali, filha? A Laurinha, Helena. Olha que legal as lembrancinhas aqui. Mas é decoração. Hã? Já viram a decoração? Tá aqui atrás de mim. Vamos ver a decoração? Ai, meu Deus. Quem tá curioso aí? Quem já viu? Levanta a mão aí embaixo, quem já viu? Quem já viu? Olha lá! Olha que bonito, gente! É da Hello Kitty. Oh, a idade da Helena e a idade da Laura. E olha só! É de Hello Kitty, pessoal, porque as meninas adoram a Hello Kitty, a turminha dela. Olha que legal! Olha que legal, gente. Olha os detalhezinhos aqui, ó. Olha que delícia. Uau, que lindo, hein? Festa da criançada, ó. 8 aninhos da Helena e 11 aninhos da Laura. E ó, a musiquinha já tá passando na tela lá, ó. As meninas só na dancinha. Né, Dodoro? Que é isso aí na sua mão? A Dodoro já arranjou um brinquedo, já foi correndo lá e já pegou. E, ó, gente, porque aqui mostrar... é bem legal a parte do brinquedo, ó, gente. Aqui tem o pessoal aqui já, tá chegando. Olha lá que bonito. Os porquinhos, a comida e os brinquedinhos estão lá em cima, gente, ó. Daqui a pouco vamos lá mostrar de pertinho, né? Vamos, que a Isadora já vai querer entrar. Aliás, a Isa e a Isane já sumiram por aí com as meninas. Pessoal, e olha que era legal aqui, uma piscina de bolinha, gente. Tem um brinquedo gigante aqui que cai nessa piscina de bolinha. É uma super piscina, gente, ó. Esse dia a Isadora tá brincando com esse, ela gostou bastante, ó. Muito legal, esse daí é bom pra criancinha, ó. Adora já, se dá uma engajada. Ó, que legal. Outras coisas aqui também. E ó, o clipe das meninas passando ali. E olha o brinquedão aqui, que legal, gente. Ah, aqui a Helena, aqui, ó. Achei. A graça desse brinquedo aí é o contrário, eu acho, né? É, porque as crianças estão tudo subindo, gente. Elas não gostam de descer, elas gostam de subir. Eu acho que é legal, hein? Quer subir ali? Quer subir? Não, não, não. Acho que não vai aguentar meu peso, gente. Não vai. Estoura tudo. Nossa, vai estourar tudo. Olha, vocês estão vendo que eu sou gordinha aqui que vai estourar. Garrafa aqui, ó. Esse brinquedinho aqui. Não sei se aguenta não, né? Daí só dá eu ali entalado ou rasgando ali, ó. As cordas, né? Melhor não. Melhor não. E aí, Dodora, tá gostando da piscina de bolinha? Dá um mergulho pro papai ver. Olha a Dodora mergulhando, gente! O amiguinho chegou pulando. Nossa, que pulo, hein? Pessoal, e olha que área legal aqui! Oh, olha só, gente, é um camarim! Dodora já tá ali se engajando na maquiagem. Olha o que tem aqui. Rafa já achou um vestido já. Isso daqui é uma saia, ó. Olha que legal! Olha que legal, olha, Gabriel, que legal. Tem as roupas dos meninos, os brinquedos. Olha o que tem aqui, olha o Mário. Olha o Mário. Viu? O que é essa Dora? Quer essa Dora? Ela esse quer um do tamanho. Acho que esse é do meu tamanho. Olha só a princesona, hein? Qual princesa que é essa, Dodora? Você sabe? Você sabe qual é Branca de Neve. Você quer essa? É a Branca de Neve? Essa é a Branca de Neve. Olha! É mesmo? Gostei daqui, hein? Gostei daqui, hein? Bacana, né? Ó, que legal aqui. Mas agora quer usar o vestido aqui da Elsa. Que vestido bonito, filha! Dá uma voltinha pro papai ver. Uau, gente! O que vocês acharam, hein? Dodora ficou um arraso? Ó, já quer sentar nas mesinhas de criança aqui, ó. Pessoal, chegou na hora da comida aqui, gente. Rafa tá dançando ali. Ó, olha só, Dodora e Isa ali mandando ver, ó. Tô curtindo aqui, ó. Ah, daqui. Olha aqui uns 20 anos. Ai, meu Deus. Você quer de vima? Legal, hein? Ele quer de vima. Comidinha gostosa, pão de queijo, batatinha. Que delícia, hein? Que delícia. Aí a Rafa tá ali, ó. Só na
rebolada. Pessoal, a Dodora agora quer ir no cinema com as meninas, gente. É um cinema 3D. Você vai ter coragem, filha? Sim. Então nós estamos subindo as escadas aqui. E nós vamos lá no cinema. Mas antes, olha que legal. Tem um parquinho aqui de escalada também, gente. Muito legal aqui em cima, ó. Ó. O que foi, Dodora? Você não quer ir no cinema? Ih, recuou, gente. Pessoal, o cinema tá fechado, então eu vou levar a Dodora em outro lugar pra ela brincar. Vamos brincar ali no futebol? Sim. E ó, além do futebol, gente, tem aqui também mais uma piscina de bolinha. Que legal, hein? Ó, um sorvete, Dodora. Tá vendo? Que legal o sorvete. Ó, tem uma casinha aqui, ó. É uma casinha, gente, ó. E ali, ó, tem uma quadra de futebol também. Uma mesinha de bolinha aqui. Quer brincar? Vou pôr você no chão então, vamos lá. E eu cheguei na loja, tem uma vendedora aqui. Oi, vendedora! O que que você tá vendendo aí? Hein? Você tá fazendo um bolo pra mim? Eu tô com vontade de comer um ovo. Tem ovo aí? Ó, oh, quem chegou aí? O Gabriel! Vai vender pra mim? Eu vou aí então, hein? Faz uma comida bem gostosa que eu tô com fome. Pessoal, as crianças estão esperando aqui, ó. Meu Deus! Meu Deus, que loucura! Que loucura, Dodora! Tá empolgada, hein? Tá empolgada. As crianças estão aqui, gente. E vai acontecer alguma coisa nessa nave aqui, pessoal. Tem uma nave espacial ali e tá todo mundo aqui esperando pra ver o que que vai acontecer. Olha lá! Olha lá que linda, gente! Olha que linda!
cantado parabéns, gente. Vamos começar a cantar parabéns, olha ali. Tá quase na hora do parabéns. Vamos cantar? Vamos lá. Dora, mãozinha pra cima, vai lá. Uhul, uhul. Vai lá. Só tá a batida. Veio aqui na festa das meninas. As pessoas que estão aqui são muito importantes pra gente. A gente não faz festas muito grandes, assim, porque realmente são pessoas que enfim, fazem parte da nossa vida mesmo. Meninas, são amigas das meninas, amigos nossos, enfim, e muito obrigada por cada um que veio aqui e deixou a festa delas ainda mais divertida, bonita e tem um carinho especial pela gente, porque separaram um tempinho para vir aqui, né, passar a tarde com a gente. Vocês são especiais pra gente, muito obrigada, gente! Agora tá toda a criançada aqui esperando pra fazer uma tatuagem. Dodora tá ali escolhendo, né, Dora? Isa tá cuidando dela. E quem tá fazendo agora é a Antonella, gente. Ó, Sarinha também vai fazer, a Bela. Todo mundo ali, ó, na empolgação pra fazer uma tatuagem. Olha só, gente, que legal. Qual que a Isadora vai querer? A da Hello Kitty. Você quer da Hello Kitty, Dora? Ei, Dora, liga pra mamãe. Ela tá muito concentrada, gente, ó. Só olhando como é que é feito. Agora a Sarinha tá fazendo a tatuagem, ó. E a Dodora tenta ali, só de olho na amiga, né, Dora? Olha só a tatuagem da Sarinha. Olha quem tá aqui do meu lado. Oi, Gabriel. Você vai fazer tatuagem? Chegou a vez da Dodora. Vai fazer estrelinha. A Dodora tá toda séria. Quer fazer no braço, Dora? Eu acho que ela quer rosa. Quer rosa ou vermelho? Ela gosta de rosa, né, Dora? Olha que linda, filha! Vamos fazer um médico. Vamos arrumar essa. Meu Deus, quanta gente aqui dentro. Quem é você? Isadora tá muito séria. Olha lá. Que concentrada olhando, gente. Quer colar? Quer colar? Pedrinha? Quer colar? Dodora, você fez estrelinhas no braço, Dodora. Mostra suas estrelas, Dora. Vai colar brilho ainda. Opa, ele tá aqui ansioso pelo Homem-Aranha dele. Ele já entrou na fila, ele já saiu da fila. Ele tá ansioso pelo Homem-Aranha dele. Olha só quem fez uma tatuagem de estrelas, rosa e pedrinhas. Você gostou, Dora? Então dá um vivo aqui. Quer fazer uma dancinha? Tá animada ainda. Ficou concentradona lá na tatuagem, mas já voltou pro sorrisão. Olha essas duas princesas dançando. A Sara e a Dora, ó. Amigas desde pequenininha aqui, ó, pra vida, hein, gente? Olha que fofas. Essas duas vizinhas, amiguinhas de escola. Ó, que fofinhas.